Então temos aí o um microscópio composto. L1 é a objetiva desse microscópio. Através dos raios notáveis, obtemos a imagem fornecida por L1, que é uma imagem real, invertida e maior que o objeto. Muito bem. Sabemos que a posição do objeto em relação a L1 é 16mm. Sabemos que a distância focal da lente 1 é 15mm. Vamos calcular a posição dessa imagem em relação a L1. Aplicamos a equação de Gauss. Imediatamente encontramos 24 centímetros. Agora, vamos encontrar a posição desta imagem em relação à ocular, a lente L2. Sabemos que a distância entre as lentes é de 30 centímetros. Logo, a posição P2 é igual a 6 cm. Portanto, I1 está a 6 cm da lente 2. Da imagem conjugada pela primeira lente, a ocular fornecerá uma nova imagem. Observe: raio de luz paralelo refrata-se na direção do foco. Raio de luz na direção do centro óptico passa direto sem sofrer desvio. A ocular, então, funciona com uma lente de aumento, fornecendo uma imagem final I2, que será vista pelo observador. Essa imagem I2 é virtual, direita e maior em relação ao objeto que foi conjugada, I1. Agora vamos calcular o aumento transversal linear total. O aumento total é quantas vezes I2 é maior do que O, que o objeto. Mas nós percebemos que o produto I1. Sobre O é vezes 2 sobre 1 é igual a I2 sobre O. E o que é I1 sobre O? É o aumento linear transversal fornecido da lente 1. O que é I2 sobre 1? É o aumento linear transversal fornecido pela lente 2. Ora, então vamos lá. Sabemos que o aumento transversal da lente 1 é F sobre F menos P. Vamos substituir os valores. F15, P16. Então, a primeira lente aumenta 15 vezes a imagem I1 em relação ao objeto negativo, porque ela é invertida. A lente 2, nós temos que A2 igual a I2 sobre I1. Quantas vezes a imagem I2 é maior do que I1? F2 sobre F2 menos P2. Novamente, a mesma equação aplicada à lente 2. Temos que F2. É 9 centímetros. E P2, 6 centímetros calculado anteriormente. Temos um aumento linear transversal de 3. Ou seja, I2 é 3 vezes maior do que I1 virtual direita. Ora, então o aumento total é o produto dos dois? Então o aumento total fornecido por esse instrumento ótico, que é o microscópio composto, é de menos 45. Ou seja, I2 é 45 vezes maior do que o objeto. Negativo porque essa imagem I2, ao final, é invertida em relação ao objeto.